Dale, galera! Sou eu, Drico Oliveira. Drico Oliveira na área com minhas dicas de saúde maravilhosa para você melhorar a sua qualidade de vida e ter mais alegria na sua vida, tá bom, galera? Falou, biguazada! Atenção, dica de saúde de hoje é para... Para... Errou! Eu esqueci. Mas vou ver o meu HD externo. A dica de hoje é para má digestão. Você, meu amigo, você, minha amiga, tá com problema de má digestão. Come os alimentos e... Então fica mal, né, meu querido? Dá um negócio no estômago, não processa direito. Vai uma dica natural para a sua digestão. Você tem uma digestão boa. Então anota aí. Para má digestão. Dois pontos. Laranja. Manga. E abacaxi. Laranja, manga e abacaxi. Três frutinhas. Shake. Corta, bota no liquidificador. E... Pum! Você vai ter uma digestão maravilhosa. E não vai ter aquele problema de estômago pesado. Não vai ter. Faz essas três frutinhas, faz esse shake maravilhoso. Ciência! Isso é pesquisa científica na medicina. Tá? Se descobriu que essas frutas são excelentes para a digestão. Então, você faz seu shake maravilhoso e qualidade de vida é o que interessa. O resto não tem pressa. Então, galera, curta o canal, se inscrevam, indique esse canal para os seus familiares, amigos, pessoas que você gosta, tá bom? Esse canal é voltado para a família mundial. Não tem contraindicação. De 0 a 100 não pode assistir, que vão se divertir, vão se entreter e vão ter conhecimento de dica de saúde. Também tem séries de televisão, entrevistas legais. Então vamos lá, galera! Me apoie, se inscrevam, deixe seu like. Até a próxima! Biguazada!